E aí, como vocês estão? Tudo bom com vocês? Bom, hoje eu vim trazer aqui esse mouse aqui, que é o VT9 Pro. Esse que é o mouse da Rappu. É um mouse que eu namorei um tempinho aí. Fiquei um tempão, na verdade, olhando ele, pensando se eu comprava ou não esse mouse. Ele é um mouse wireless que promete bastante. Ele tem um receptor 4K. Ele tem um upgrade daquele nosso famoso PixArt, né? O 3395. Esse daqui é um incremento dele, se não me engano, esse aqui é o PixArt 3398. Que na prática talvez não mude tanta coisa, mas a gente vai dar uma olhada, assim como esse dangle 4K dele também. Então, para começar aqui o mouse, a gente vai puxar aqui. Ele vem numa caixinha aqui, estilo meio premium, tá? Bem legal. Ele vem aqui com uns adesivos selados. Ele vem aqui com essa cordinha aqui pra gente puxar. Eu vou tirar aqui os adesivos dele. E aqui está o nosso mouse dentro desse saquinho. Já vou mostrar para vocês, mas antes eu queria tirar aqui as outras partes para a gente dar uma olhada o que mais vem dentro da caixa dele. Então, aqui embaixo a gente consegue tirar essa parte aqui, que está bem pesada, tá? E aqui a gente tem alguns acessórios, né? Na verdade, é um acessório só, que é basicamente o carregador dele e também o receptor. Esse daqui que a gente vai encaixar lá no PC, né, pra gente conseguir expandir ali a conexão dele, né? Então aqui a gente vai colocar aqui no PC USB e a gente vai colocar ele ali próximo ao mouse para a recepção dele ficar um pouquinho melhor. O cabo aqui dele é como se fosse um nylon, é bem legal, eu vou mostrar aqui para vocês. É um cabozinho aqui bem macio, ele é bem flexível, o que eu acho que é bem interessante. Ele vem aqui com uns fits a mais, né? Então ele já tem ali os fits no próprio mouse, mas ele vem aqui com alguns a mais. E também ele vem aqui com alguns grips para a gente poder colocar no mouse também. Eu dei uma olhada novamente aqui no anúncio e eu me enganei, tá? Isso, na verdade, que vem com ele já é o módulo. Então, assim, eu olhei o anúncio errado, eu vou mostrar aí para vocês o anúncio. Ele mostra o kitzinho completo. Então, é o mouse, o módulo e o receptor 4K. No caso, o módulo, eu pensei que ele já viria já com o próprio mouse, com a opção dele já vir com carregamento assim por indução. Porém, você compra isso daqui justamente para o seu mouse poder fazer esse tipo de carregamento. Então, eu vou precisar comprar uma base de indução. Então, depois eu vou ter que comprar alguma outra, seja de alguma outra marca, enfim. Eu vou parar aqui no meio do vídeo para mostrar para vocês que depois de algum tempo já utilizando esse mouse, eu acabei comprando uma basezinha de carregamento por indução para eu poder testar e mostrar aqui para vocês que realmente funciona, tá? Então, eu acoplei aqui aquele módulo de indução que ele veio com ele, né? Já que eu comprei o mouse completinho que vinha com esse módulozinho. E basicamente você só precisa apoiar o mouse em cima dele e ele vai começar a carregar. Então, essa luz aqui está indicando que ele já está carregando. Se eu for ali no aplicativo da Rappu, né? Agora eu mexi o mouse aqui, ele vai parar de carregar. Porém, só posicionar ele bonitinho aqui. Ele vai mostrar que está carregando. Então, só para mostrar para vocês que funciona e carrega até que bem rápido, pelo menos com esse carregadorzinho aqui que eu comprei. Então, seus acessórios são esse cabo USB aqui, que parece bem comprido e bem flexível, muito bom. Essa versão, igual eu comentei, ele vem aqui com o seu receptor wireless, né? Receptor não. Ele é uma plaquinha para a gente encaixar no mouse para ele poder ser carregado de forma de indução. Ele tem o seu carregamento por indução, mas caso você compre essa plaquinha aqui, que é um kitzinho que eles vendem junto lá com esse mouse. E ele também vem aqui com o dongle 4K. Esse dongle 4K nada mais é do que um dongle para a gente aumentar o polling rate do mouse. Então, normalmente esses mouses eles vêm com 1000 de polling rate. Porém, esse daqui, como você pode comprar, né, essa opção com 4K, você pode colocar em 4K, 3K, 2K, enfim, a gente vai fazer alguns testes também para ver se realmente faz muita diferença isso. E também, para a gente não esquecer, ele vem aqui com o seu conector, né? Aqui é o seu dongle, onde eu vou conectar aqui também o receptor. E ele vem aqui com os seus fits a mais e também com o seu manualzinho aqui e também o seu coisinha aqui bônus, né, que eles dão aqui para você colocar no mouse para ele ficar com a pegada melhor, o seu grip. Então, vamos dar uma olhada agora aqui no mouse.
E esse é o Rappu VT9 Pro. Esse aqui é um mouse daqueles leves, mas não é daqueles ultra leves, tá? Esse daqui é um mouse que ele pesa aproximadamente 69 gramas, então ele é um pouquinho mais pesado do que os que a gente está acostumado aí a ver na China, e também aí com os Pros utilizando, que são aqueles de 49, 50 gramas. Esse daqui é um pouquinho mais pesado, o que me agrada bastante, já que eu não sou assim um adepto de mouses tão leves. Esse daqui é um mouse que tem várias opções quando você vai comprar ele. Ele tem essa opção aqui mais lisa, vamos colocar assim, que é um preto fosco com alguns detalhezinhos aqui numa outra cor. Ele tem a opção branca, ele tem a opção preta com os detalhes em dourado. Ele tem várias opções, mas eu escolhi esse aqui porque eu acho que ele é mais clean e combina melhor com o meu setup. Bom, dando uma olhada geral assim, o design me agrada bastante. É um design bem clean, com alguns detalhes, né? A gente, igual eu comentei, ele é tudo fosco. Com os seus detalhes aqui nos botões e no seu scroll, então ele tem aqui uma parte como se fosse metalizado, mas não é metálico. Ele tem um encaixe bem legal na mão, o que me agrada bastante também. Ele tem várias curvas, várias linhas no seu entorno, o que deixa ele bonito também. Então você vê aqui que tem uma curvinha aqui, tem uma voltinha. Você vê que ele é todo cheio de formas diferentes, não é totalmente redondo, por exemplo. Esse aqui é um mouse bem bonito, que a gente vai testá-lo. Mas eu queria falar para vocês alguns detalhezinhos dele antes da gente testá-lo de fato. Então vamos lá. Esse daqui é um mouse, como eu comentei, com o seu sensor sendo PixArt 3398, que é uma reformulação do 3395, um upgradezinho ali bem de leve, que, como eu comentei, não sei se vai ser tão diferente assim. Esse daqui é um mouse de 60 gramas, né? Então ele é um pouquinho mais pesado do que outros mouses. Ele tem o seu software onde a gente pode ali configurar algumas coisas. Ele não tem LED, então esse aqui é um mouse inteiramente clean. Ele possui aqui os seus fits, sendo daqueles mais simples, que são de TFL, se eu não me engano. Eu vou colocar aí a informação certinha na tela para vocês. Ele possui aqui poucos botões. Ele tem aqui os botões de ajuste do DPI. Ele tem aqui os dois botões laterais. E além do seu clique. Inicialmente, eu gostei bastante do clique dele, não estou sentindo nada diferente, não estou sentindo algo estranho nele. Eu gostei bastante, ele parece ser bem tátil, sabe? Você sente a tatilidade dele muito confortável na sua mão e na hora de clicar, porém a gente vai fazer o teste depois jogando. Quanto à ergonomia e o shape dele, eu acredito que ele seja bem ergonômico, já que o formato dele aqui é muito gostoso, tá? Na mão, é muito bom. Ele tem um formato aqui praticamente igual dos dois lados, tanto do lado esquerdo quanto do lado direito. A única diferença, claro, tem os botões aqui do lado esquerdo. A sua ergonomia aqui eu acredito que seja boa para várias mãos, vários tipos de mãos e vários formatos, já que ele é um mouse que eu considero ele médio, ele não é um mouse pequeno e nem muito grande, então ele se adapta bem a vários tipos de mão. A minha mão aqui eu acredito que ela seja grande. E para encaixar ele aqui, principalmente do jeito que eu jogo, que é no fingertip, para mim ficou super confortável, que ficou dessa forma, para mim encaixa muito bem. O meu dedão aqui eu consigo apertar os botões, muito prático, não preciso mover muito o meu dedão. A quem quer, né, jogar de forma palme, eu acho que também funciona. Não é a mais confortável para mim, porém eu consigo deitar toda a minha mão aqui e funciona tranquilo. E também para quem quer jogar na forma claw, eu acho que também ele se adapta bem. Eu consigo aqui jogar ele, consigo segurar bem o mouse e para mim ficou bem confortável. Esse é um mouse que tem uma ergonomia muito legal e o seu tamanho se compara muito ao G Pro Super Lite. Trazendo aqui mais algumas informações a respeito desse mouse. Em toda a sua estrutura interna, ele possui dois switches, sendo eles os cales para os seus botões laterais, o botão do scroll e os botões do DPI, e para o seu botão esquerdo e direito, o seu switch já é Omron. Ele também possui uma capacidade de bateria de 800 mAh. Então é bastante coisa, tá? Ele é uma bateria muito grande, até por isso mesmo que ele é um pouco mais pesado esse mouse. E
ele pressupõe, né, que sua duração é de 160 horas, o que é muito, muito tempo. Eu vi gente falando que durou mais de 2 semanas sem carregar. Depois eu vou fazer alguns testes e vejo realmente se é isso mesmo. Claro, se você usar em 2.000 ou 4.000 polling rate, né, caso você tenha adquirido esse produtinho aqui atrás, aí sim talvez a bateria dele dure bem menos do que isso, talvez corte pela metade a sua bateria. O seu TPI máximo é até 26.000, o que é bastante coisa, mas eu acho que ninguém usa tudo isso. E além, é claro, de tudo aquilo que eu já comentei com vocês, ele tem ali as conexões Gold no seu cabo, ele tem ali o seu dongle que pode ser utilizado até 4K de polling rate, ele tem ali o seu software que eu já vou mostrar para vocês, que tem bastante coisa ali que eu achei bem intuitivo o software dele. Falando agora do seu software, ele é muito simples, eu vou deixar aí o link dele. Assim que eu baixei, ele já reconheceu o meu mouse, que eu achei bem legal, eu não precisei baixar um específico pro meu mouse. E ele já reconheceu aqui, já mostrou algumas coisas. Eu já mostrei para vocês também que a gente tem que fazer aqui algumas configurações para a gente poder conectar o dongle 4K. Porém, aí vocês já vão ver isso em outra parte, eu não vou falar disso agora. Quero falar mais uma geral do software dele. Bom, então basicamente a gente entrou aqui, tem algumas configurações aqui que a gente pode colocar, tipo, alguns profiles já presetados para o seu mouse. Eu nunca mexo nisso, para ser sincero, eu deixo sempre no default. Aqui a gente vê que ele já mostra a bateria, ele veio com 93% de bateria. Eu usei praticamente ele mais de 6, 5 horas aí, e ele só desceu 1%, então ele realmente parece que dura bastante tempo a sua bateria. A gente tem aqui uma outra aba que chama DPI Settings. Aqui a gente pode ajustar os DPIs, né? E também a gente vê aqui algumas coisas nos mouse, né? Nos botões. A gente pode ver aqui que eu já configurei aqui alguns DPIs e eu gosto de deixar em 1200. E aqui a gente pode mexer aqui algumas coisas no mouse. Então a gente pode colocar algumas combinações de chaves, a gente pode colocar macros, a gente pode colocar funções básicas, né? Então a gente pode colocar aqui algumas coisas que ele já vem pré-setado. Aqui normalmente eu não ponho nada diferente, tá? Eu sempre deixo o padrãozinho para ir, para avançar e para voltar aqui nos botões laterais, botão esquerdo, direito, normal, enfim, aqui eu sempre deixo da forma padrão, mas vocês podem mexer sim, vocês podem trocar aqui as funções dos botões, tanto esses quanto os do DPI também, que muita gente pergunta se a gente pode trocar as funções desses botõezinhos do DPI para fazer outras coisas. Aqui nos parâmetros, a mesma coisa, a gente pode alterar algumas coisas aqui nos botões, a gente pode aumentar a velocidade do pointer, né, do nosso mouse aqui na tela, né, da setinha do Windows. A gente pode mexer aqui também algumas coisas sobre a velocidade também do Windows. Aqui eu deixei tudo padrão, não mexi em nada. A única coisa que eu mexi foi aqui nesses parâmetros, né, do polling rate, que aqui no caso eu deixei agora em 1000, mas você pode deixar em 2 ou 4K se você tiver o dongle. E aqui tem o Lift Off Distance, que eu sinceramente não sei muito qual a diferença que isso aqui faz. Eu testei ele em 1, deixei em 2 agora, gostei mais do 2, então eu deixei em 2, porém aqui você pode ir regulando da forma que você achar melhor. Aqui você pode criar os seus macros, então ele tem aqui uma interface que eu achei bem intuitiva e bem interessante desse software da Rappu, onde a gente consegue aqui acessar várias coisas para fazer os macros e tudo mais. Tem aqui a parte do suporte, ele mostra qual é a versão do drive, fala sobre o firmware do seu mouse, fala aqui firmware do dongle, enfim, tem bastante coisa aqui, eu acho que é bem intuitivo, eu acho que a gente consegue se achar bem aqui. Eu já mostrei para vocês aqui a questão do dongle 4K, e aqui é só para a gente fazer login e tudo mais, eu nem fiz login, eu acho que também não tem necessidade. Bom, e agora começou uma chuva aqui enquanto eu fazia o review, então talvez vocês escutem alguns ruídos, mas eu vou tentar arrumar isso daí. Bom, para fazer a instalação aqui do mouse, para vocês não fazerem igual eu que estava fazendo besteira aqui, basicamente vocês conectem, tá? Ou conectam, né? O seu cabo no PC. Então eu conectei ali o cabo, coloquei aquela partezinha aqui e tá faltando o dongle. O dongle a gente acha ele embaixo do mouse, tá? Ele tem aqui uma capinha que ela fica aqui colada, né? Como se fosse um ímã. A gente empurra essa capinha e empurra ela para frente. Então, para baixo e para frente, ela vai deslizar. E aí sim você consegue acessar ali o seu dongle. Eu acho que inicialmente a gente precisa conectar esse daqui, tá? A gente vai conectar esse dongle para posteriormente a gente colocar o outro, que é o 4K. No caso de quem comprou o 4K, né? Que é esse daqui. Algo bem legal, tá, desse mouse é que a conexão dele ali do cabo, ela é toda em gold, tá? Ela é toda aquela conexão douradinha. Eu acho bem legal, parece que dá uma impressão de mais premium pro mouse, o que talvez seja verdade, mas enfim,
Vou conectar aqui agora, ó. Então tá aqui. A gente só conecta aqui o dongle. E agora o seu mouse já está funcionando. Eu tô aqui mexendo com ele e ele já está funcionando, tá? Porque eu também mexi aqui a chavinha e deixei ele no on. Eu sei, tem que tirar essas partezinhas aqui. Eu vou tirar, mas primeiro eu quero configurá-lo antes de eu ficar removendo as coisas e tudo mais. Pra aí sim a gente fazer um teste de verdade, eu vou mostrando pra vocês aí tudo bonitinho. E agora já com o seu dongle instalado no seu PC, eu já fiz aqui o download já do software, tá? Então se vocês olharem aqui, eu já baixei o software, que eu vou deixar disponível aí na descrição, e ele já reconheceu o meu mouse automaticamente. Então, agora o meu mouse já está sendo reconhecido aqui no Windows, já deixei a DPI ali que eu gosto de usar, mas talvez eu vá mexendo depois. Enfim, agora o que eu preciso fazer é só fazer aqui algumas configurações para eu conseguir conectar aqui o dongle 4K, que também é um pouquinho mais chatinho, e eu vou explicar para vocês como que faz isso. E como a ideia desse vídeo aqui é mostrar a experiência completa de quem comprou o kit, né, com o carregador de indução e também o dongle 4K, né, que é praticamente o maior diferencial desse mouse, eu vou mostrar aqui para vocês como vocês podem conectar esse dongle aqui de uma maneira rápida, né, e da forma correta. Então, eu vou mostrar aqui para vocês aqui no mouse o que você precisa fazer e depois ali no software. Então, basicamente, o que você precisa fazer? Eu vou tirar aqui a parte do dongle, tá? Então, eu vou desligar o meu mouse, vou colocar ele no off. Vou tirar aqui a parte do dongle. Desconectei. Assim que eu desconectei, eu vou pegar o dongle 4K e vou colocar ele no PC e também vou conectar o cabo aqui no mouse. Assim ele vai reconhecer os dois e a gente vai lá para o software. Como eu comentei, a gente precisa deixar os dois conectados. Então a gente vai deixar no modo de modo com fio e também vai conectar o dongle 4K. A gente vai clicar aqui em Pairing. Ele vai pedir para a gente desconectar, né? Então a gente vai desconectar aqui o mouse do modo com fio. Agora eu vou ligar o mouse e vou apertar aqui os três botões, os dois botões e o botão do meio do mouse. Apertei os três juntos e agora ele está tentando ali conectar. Ele já deu uma mensagem ali do Windows e ele já está aqui pareado e conectado. É só isso. Não é tão difícil, mas é um pouquinho meio ali escondido, né? Tá, mas aqui ele fica essa mensagenzinha aqui, o Enkling. Ele vai ficar essa mensagenzinha aqui, mas depois você pode só fechar aqui, abrir e já vai estar funcionando normal. Como vocês estão vendo aqui, o meu mouse está funcionando já aqui, funcionando certinho. E depois de todas essas configurações, o mouse já está funcionando. Então ele já está ali conectado, vocês estão vendo ali que está aquela luzinha verde ali, né? Eu tirei ele lá do meu PC e conectei ele aqui agora no cabo para ele ficar aqui como se fosse um estendido. O outro danglezinho está aqui, eu vou colocar ele dentro do mouse. E agora a gente vai fazer alguns testes, né? Então eu vou fazer alguns testes de deslize e também jogando alguns jogos para ver o que eu sinto jogando com ele, para ver qual que é a minha sensação e se realmente está valendo a pena. Então, como eu comentei, eu ia tirar aqui, né, agora só os papeizinhos. E agora o meu mouse está sem nenhum plastiquinho aqui embaixo nos seus fits, tá? Então agora é o deslize dele real. Bom, aparentemente o deslize dele é bom. Eu estou mostrando aqui para vocês agora. Ele desliza bem aqui nesse meu mousepad. Vale lembrar que esse meu mousepad aqui é como se fosse um Speed. É desses genéricos do Ali, mas ele está deslizando bem, tá? Aqui na mão também o controle dele está bem legal. E ele já está aqui configurado no 4K, o que eu vou já testar em algum jogo para ver se eu sinto aqui alguma diferença. Vou testando ele no 1K, depois eu coloco ele no 4K para ver se faz assim essa diferença toda do polling rate tão alto. Vou deixando essa gameplay de fundo e vou comentando a respeito do que eu senti com esse mouse. Bom, basicamente eu testei ele em 4 FPS, sendo ele o Call of Duty, o CS, o Valorant e também o PUBG. Bom, testando esses jogos, eu achei ele muito bom para eu atirar. Para minha movimentação, eu gostei bastante. Eu estava utilizando o Logitech G502, né, que é o mouse que eu tinha, que eu já mostrei para vocês. E a diferença de um para o outro, assim, foi bem sutil. Na verdade, eu achei que eu sentiria muito mais do que quando eu troquei, por exemplo, quando eu peguei o outro da Ajax. Porque aquele da Ajax eu achava ele muito mais leve, parecia muito mais frágil. Esse daqui eu achei ele mais robusto, mas não sei, eu sinto ele um pouquinho melhor. O clique dele é mais responsivo. Eu achei muito bom o clique dele, na verdade. Tanto para utilizar os utilitários que eu uso, né, no CS, que são nos botões laterais, quanto para clicar, para atirar. Eu achei muito preciso e gostei bastante. Até estava acertando alguns HS aí. A gameplay não tá das melhores, mas eu achei muito bom para jogar
qualquer um desses jogos, tá? Eu utilizei a mesma DPI que eu estava utilizando antes, então deixei em 1200 DPI. E eu fui testando também os Hertz, né? Como a gente tem aqui o dongle 4K, eu queria testar para ver se eu sentia uma diferença muito gritante de 1000 para 2000 ou para 4000. E para ser sincero, eu não senti uma diferença muito alta, não. Talvez seja assim mais até um efeito placebo no nosso cérebro, de eu estar alterando de 1000 para 4000 e tá achando que tá muito melhor, que tá muito mais rápido, enfim. Mas sendo bem sincero, eu não senti muita diferença, não. Talvez ali uma hora ou outra, assim, talvez eu tenha achado, putz, parece que tá um pouquinho mais rápido, tá um pouquinho melhor, não sei. Eu fiquei um pouquinho com essa sensação, mas também não posso falar pra vocês, é essa, assim, é uma diferença absurda. E realmente não senti muito, não. Eu vou deixar aqui em 4K, 2K, pra ir testando, mexendo no PC, e depois talvez eu deixe um tempão, assim, volte depois a utilizar um 1K, e aí sim eu sinto uma diferença muito absurda. Mas por enquanto não senti essa diferença, não. Mas, de qualquer forma, eu gostei bastante dele pra jogar. Eu achei ele muito responsivo, muito bom. E a gente vai para as nossas conclusões finais e eu vou falando para vocês aqui o que eu achei do mouse no geral. Pra gente concluir aqui esse vídeo, eu queria comentar que eu gostei muito desse mouse, tá? Esse daqui é é o meu quarto mouse que eu compro aqui. É o terceiro da China e o terceiro wireless que eu compro. E de todos que eu comprei, já mostrei aqui para vocês, esse daqui é o meu favorito. Eu já comprei aqui o Redragon Sniper Pro e também já comprei o Ajax 139. E agora eu comprei esse daqui, que é o Rappu VT9 Pro. Eu gostei muito desse mouse, principalmente por conta da sua ergonomia. Ele é muito bom na mão, o formato dele é muito gostoso, juro, é um dos melhores que eu comprei aqui. O seu peso eu achei o ideal, ele não é muito leve e também não é muito pesado, então ele fica ali no meio termo dos dois que eu já comprei do Ali, já que o Ajax que eu comprei era daqueles super leves de 50 gramas, e o Sniper Pro ele tinha mais de 130 gramas, então era muito pesado. Esse daqui já é desses mouse mais leves, que não é tão leve. Claro que ele tem aqui alguns defeitos, né? Defeitos não, mas algumas coisas que eu acho que poderiam ser melhores. Basicamente assim, o que eu acho que poderia ser melhor? O seu fit, o que eu não achei ruim, tá? O seu fit é bom. Ele tem ali uma reposição de fits que eu achei bem legal. Eles mandam ali um kitzinho completo com fits, com os grips, que depois eu vou colocar aqui nesse mouse. Ele vem ali com o seu manualzinho, tudo bonitinho, vem muito bem embalado, veio direitinho, tá? A Rappu que me mandou lá do Ali, né? Que eu comprei do Ali, na verdade eles não me mandaram. É, chegou muito direitinho aqui na caixa, não tinha nenhum amassado, então também palmas aí pra entrega. Enfim, ele é um mouse que possui um acabamento que eu diria quase premium. Eu gostei bastante disso, tá? O plástico dele não é um plástico que parece ser tão frágil. A caixa dele, vocês viram aí, tem uma experiência um pouquinho diferente. Você puxa ela ali na cordinha. Ele tem ali o seu cabo com as conexões gold plate. O seu cabo eu achei bem gostoso porque ele é bem flexível. Não é aquele cabo duro que às vezes fica ruim, sabe, na mesa. Eu prefiro assim, pelo menos. Os seus botões, a sua tatilidade é muito boa. Eu gostei bastante da tatilidade desse mouse. Eu realmente gostei muito dele. E com certeza ele entra aí nos meus tops 3 aí de mouses. Provavelmente o top 1, não sei ainda. Mas eu gostei bastante desse mouse. E pensando que ele pode entrar aí na questão custo-benefício, eu acho que sim, vale a pena. Eu paguei R$200 nesse mouse, já com os impostos, com cupons, foi um combo de cupons, eu vou deixar aí para vocês darem uma olhada. Porém, eu sei que ele tá na base aí entre 160 e R$250. Então, varia muito das versões que você vai pegar. Essa versão que eu peguei, como eu comentei, ela é completa. Então, ela vem com o dongle 4K que tá lá atrás. E ela vem com aquela bateriazinha, né, que você encaixa embaixo do mouse para você poder conectar ele, para você carregar ele, na verdade, de forma wireless, né, com aquele carregamento por indução. Porém, essa versão que vem com esse kitzinho completo me saiu por R$200. Normalmente, ele tá R$230, R$240, depois dos impostos e tudo mais, ele fica um pouquinho mais caro. A versão mais simples dele, você pode escolher só o mouse em outras cores ou nessa cor também, e você tem a opção de comprar ele com só o dongle 4K. Então você tem bastante opção aí para vocês escolherem, ele tem bastante preços variáveis, e claro, vou deixar aí o link para vocês poderem acessar e para vocês poderem comprar, caso vocês queiram. E
E acho que é isso, eu acho que esse vídeo já se alongou bastante, mas espero que vocês tenham gostado. Esse aqui foi um vídeo para mostrar para vocês em detalhes esse mouse, que para mim está sendo um dos melhores mouses que eu já utilizei até hoje e um dos melhores mouses que eu comprei do Alien. É isso, um grande abraço e eu vejo vocês nos próximos vídeos. Não se esqueça de se inscrever e comentem caso eu tenha deixado alguma coisa passar e vocês tiverem alguma dúvida. Vou tentar responder todos vocês. É isso, um grande abraço e valeu!